As máquinas continuam a todo vapor nas avenidas da cidade para a operação Tapa Buraco. Na Celanese, por exemplo, onde o fluxo de veículos de maior porte é intenso, o cuidado deve ser maior. A Secretaria de Obras, que não parou desde o início do ano, para oferecer qualidade e até diminuir o risco de acidentes pela má condição viária. A operação de Tapa Buracos é uma atividade que a Prefeitura ela vem realizando desde o início do ano. E ela é executada tanto na região central como na periferia. Então, o trabalho da Avenida Celanese, a gente já está em fase de conclusão, falta apenas uma conclusão do pequeno trecho. Esse trabalho, um investimento realizado também aqui na Avenida Celanese, via de ligação entre a BR-267 e a Avenida do Contorno. O serviço com mão de obra da própria Secretaria de Obras, o que reduz os gastos da Prefeitura. E a expectativa é que ainda outras avenidas e vias da cidade recebam esse serviço ainda no primeiro semestre deste ano. Nós temos aí uma equipe da Prefeitura atuando. Na verdade, são 4 equipes da Prefeitura e uma equipe de uma empresa contratada, onde a gente busca atender aí a região central como os bairros. No caso da Avenida Celanese, nós aplicamos ali em torno de 30 toneladas de massa a um custo estimado aí da ordem de 12 a 15 mil reais. E quem passa por ali todos os dias fica aliviado com o serviço. O Marco Antônio, por exemplo, já teve vários problemas com seu carro por conta justamente dos buracos. Já tive danos no carro ali, cortou pneu ali, tive despesa por conta de buraco ali. Já faz 6 anos que eu sou frequentador dessa avenida ali e é sempre a mesma coisa. Todo ano aquela buraqueira faz a operação tapa buraco lá, mas não é durável. Porque é muito caminhão que passa ali. Felizmente, a chuva tem dado uma trégua na cidade, mas frente a este período que é chuvoso, a operação acontece também em etapas. Principalmente a gente está trabalhando aí para evitar qualquer dano aos veículos ou um possível acidente e a gente ter consequências mais sérias, principalmente a Avenida Celanese, que é um tráfego mais pesado, uma velocidade maior dos veículos. Alguns veículos eu tive acompanhando a atividade até acima do limite da via. Então tem que ter realmente também a conscientização dos motoristas naquela região.